Fala galera, beleza pura? Vou compartilhar com vocês aí um defeitinho que tava nessa Ducato aqui, ó. Isso aqui é válido para Ducato, para Iveco e para Sprinter. Essa Ducato, ela tava bem fraca, sabe? E com um barulho estranho no motor. Aí a gente efetuou todos os testes aqui, ó, e o BO tava aqui, ó. Mangueira do intercooler, ela tava com um rasgadinho bem pequenininho aqui, assim, ó. Aí a gente foi efetuando os testes e viu aqui, ó, a mangueira rasgada aqui, ó. Aí deixar mais essa dica aí. Ducato fraca, com barulho estranho no motor, que ia ficar atento à mangueira superior ou as outras mangueiras do intercooler. Aquele abraço do Leco, hein?